vendo? Show assim, galera, ó. Tá aí, ó. Tá demais. Tá aí a água. Ele cheio tá assim, ó. Só água, só benção. Tá caindo água aí, ó. Ah, menina, é água. O guió tá assim, ó. Chuvinha calma, boa. Vendo bastante aqui na região aqui, norte de Minas, Cidade de Manga. Como é que tá, ó? Ó, minha placa aí de boa. A água, ó. A água, menino. Tá assim. E a chuvada boa aí, ó. Tem bastante aqui, desde cedo tá assim, amanhecendo o dia. Chuvada legal dessa, ó. Sabadão. Só pra ficar de boa, curtindo o sabadão, ó. Que é benção de Deus. Aí você vê, ó. Vai ficar chuvada legal dessa. Vai ficar aí assim.